Pronto. Salve, salve. É. Tô aqui pra correr. É Dragon Ball Advance Adventure pra Game Boy Advance. É. O timer aqui começa quando. Calma, dá um minutinho. Mas o timer aqui começa quando eu apertar esse botão aqui e o jogo começa. Beleza. Então, assim, tá tudo bugado o áudio? Vamos lá. Isso aí tem que ver com esse staff aqui. Pegou muito bom? Simbora. É... 5, 4, 3, 2, 1 e bora. Aqui não tem muito tempo pra conversa, a gente só já chega pulando, atacando e pá. Como, tipo, a categoria N% é a leaderboard, é feita no modo fácil, então a maioria dos inimigos aqui não leva o dano. Aqui a gente vai acabar usando esse especial aqui pra não precisar de tanto dano pra morrer, né? Daí a gente acaba levando usando esse especial aqui pra matar a maioria dos inimigos e já seguir pra próxima fase. Para a próxima sessão, quer dizer. Aqui, como deu um RNG bom aqui nesse Pterodactyl, a gente consegue pular no ar e desafiar as leis da física e só seguir correndo. E a maioria do jogo é assim, a gente vai avançando, para pra matar inimigo, avançando. E é um jogo bem bacana de se correr até, sendo um platformer, beating up. Ah. É, calma lá que eu preciso um pouco pra me concentrar aqui. Mas é um platformer beating up e não tem muito segredo. O importante mesmo pra saber é estender os combos. Basicamente você tem tipo uns 5 ataques no chão, mas você acaba pulando entre o terceiro e. Entre o terceiro e. Opa. Aqui eu tinha que ter usado o especial, mas só que eu acabei esquecendo, mas tá tranquilo. E como eu ia dizendo, uma das maneiras de estender o combo é. E vou. A gente tem. Calma, eu tô me. Acho que tem. Uma das coisas importantes é aprender a estender combos, mais por causa dos chefes nesse jogo. Por enquanto eles não passam tanto problema com ter pouca vida, mas. Isso aqui é chato. Esse aqui, chefe, é bem chato no começo. Ah, esse skill já tá começando esperto, a gente já leva. Bora. E a gente infelizmente não é capaz de mostrar todo o seu potencial no seu jogo. Hip. Mas aí é que vocês estão vendo algumas maneiras de estender os combos, aproveitar que agora tem um pouco de tempo. É, uma das maneiras é tipo pegando o ataque aéreo pra cima e o ataque aéreo pra baixo, que é a voadora. Daí a gente alternando esses combos, a gente consegue estender a quantidade de dano no máximo. Outra maneira que eu já tinha mencionado antes era simplesmente pulando no meio do combo no chão. Isso acaba. Isso.
Assim, daí, mas eu. É suco, aqui a gente aprendeu recentemente o Kamehameha. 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 Calma. Que é. Por enquanto ele é só um Hadouken básico mesmo. Já que. Já que, como eles queriam balancear um pouco as coisas. A gente não consegue ter. Mas uma coisa bacana. Tá, eu peço desculpas por isso. O Purapé tá correndo, mas. Pelo menos ele decidiu caminhar para sua morte. Cara, que é chato. Uma coisa bacana que a gente consegue fazer isso. A gente tem um especial. Especial com o Kamehameha nesse jogo. E com ele a gente consegue forçar essa avançada. Então, quando a gente usa, mistura isso com o nosso wall jump, que é supostamente cedo para uma direção, ele acaba virando um wall jump tipo de. A gente consegue alternar a posição do jump e consegue ter basicamente. A gente consegue subir verticalmente qualquer parede infinitamente com isso. O que é bacana nessa fase. A gente eventualmente vai acabar usando esse truque mais pra frente também, mas. Não vai ser tão importante quanto agora. Oh, esse jogo é bacana pra caralho, velho. Bacana pra caramba, mas, hein? Principalmente pra correr essas coisas, é. É um jogo de plataforma muito. É bem equipado. Assim, a gente consegue ter speed tech, tem. De speedruns de Dragon Ball. E é ok, essa fase foi bem. Não foi lá aquelas coisas, mas tudo bem. E. E como esse é um jogo relativamente não tão corrido, acaba que tipo, qualquer um que entra na leaderboard hoje em dia tem muito potencial, sabe? Então vale bastante a pena aprender a correr esse jogo. É só fazer que a gente vai ter essas aposas. Elas são bem chatas. Que é mais um instante daquele wall jump diferenciado que eu tinha mencionado antes. E chato pra essas aposas aqui é que dependendo de qual a gente pegar, elas podem acabar te interrompendo no meio do pulo e você acaba perdendo tempo por causa disso. Então, se você conseguir pelo menos antecipar um pouco isso, acaba valendo. Você pode só meter uma voadora na cara dela pra ver se ela fica esperta. Mas enfim.
Essa fase aqui a gente só vai e volta mesmo, não tem muito problema. Uma fase até bem tranquila, até considerando que não tem muitas paradas de inimigo, então mais você seguir pra frente mesmo. Talvez, talvez. Aqui a gente pega a invencibilidade, não precisa se preocupar com essas raposas no resto da fase. A gente poderia ter pegado antes, mas aí tipo, a gente teria que desviar um pouco do caminho, acaba não valendo tanta pena assim. Por sinal, esse é um. Também gostaria de mencionar que esse é um jogo. Ah, isso foi uma chata. Começa lá de trás. Merda. Tá, só peço desculpa que eu tô realmente, acho que só com um pouco de sono mesmo por causa da. Por causa do horário. Mas tá tranquilo. Esse é um jogo bem. Fico surpreso até que não. As pessoas não conheçam tanto assim. Eu conheci através de gameplay assim no YouTube, acho que no canal Elite dos Clássicos. Eu ter visto a primeira gameplay, curti pra caralho também, então. É um jogo que vale a pena correr. Pega essa vida aqui, porque ninguém é de ferro. Aqui tinha uma bot meio chatinha aqui, mas tá tranquilo. Tá tranquilo. Não vai ser uma random, não. Aqui essa parte aqui é mais a parte de minigames, então. É bacana pra tu. Treinar a tua extensão de combos. E nessa parte aqui a gente vai começar com o Kamehameha só pra. É, tá, deu certo, deu certo. Dependendo do Kuririn que ele pode defender aqui, a gente acabaria perdendo tempo por tentar isso, mas tipo, a gente acaba salvando tempo de. Fazer. Aqui a gente depende totalmente do Kuririn. Isso é a parte de todo. A parte do tutorial, então, eles estão ensinando a gente basicamente esse modo. Esse modo de luta aqui. Que é basicamente o modo do. É o modo X1. É tipo um FighterZ até pra pensar. Um FighterZ antes do. Antes do próprio FighterZ, mas você vai perceber que as semelhanças são gritantes. Mas sempre gostei bastante do modo de luta desse jogo, porque é bem simples, mas direto, então. Ok. O Kuririn acaba sempre ferrando um pouco nessa parte, então. E daí a gente vai pro torneio de artes marciais. Não, pô. Pelou na bola do gel, então, junto. Tá aqui, ó. Ok. A ideia desse. O modo de luta desse jogo, apesar de ser bem interessante, a gente acaba podendo só padronizar mesmo. Com esse, o Kamehameha.
Aí só, tipo, meteu os caras pra trás e meteu. Como é que é? Sabe? É. Aqui, ó. A ideia é, tipo, é mais ou menos, tipo, pegar o suficiente pra só poder. Você levou cotovelado, na verdade. Mas a ideia é só pegar. É. É só pegar basicamente esses energia suficiente pra fazer o Kamehameha e jogar os caras pra cima e meter o Kamehameha. Isso. Então. É aqui provavelmente que tem bastante tempo a salvar assim. O jogo em si. Porque, tipo, se você for ver o Taz, tem várias estratégias diferentes pra usar pra essa parte aqui. Então, acaba tendo uma parte interessante. Esse jogo tem muita coisa pra se aprender. O Taz, tipo, o World Record Atual é 40 e 22, enquanto o Taz é, tipo, cerca de uns 32 minutos de run, tá ligado? Tipo, não dá pra chegar nesse nível assim total, mas dá pra. Dá pra, tipo, chegar mais perto, tá ligado? Tem muita coisa que dá pra melhorar nesse jogo. Então, é isso que. É interessante dar speedrun nesse negócio, sabe? É, tipo, diferente de jogos mais conhecidos, esse aqui dá pra. Tem muito espaço pra você poder, tipo, competir, tá ligado? Quem é o chefe final? Vai, fica aqui e veja, velho. Vamos descobrir junto. Acho que deve ser o pico. Não sei, pô. Essa fase aqui é um pouco chatinha por causa desses bichinhos aí. Eles conseguem esquivar dos seus ataques muito facilmente, então acaba sendo parte chata dessa fase aqui. Aqui, ó. Essa parte aqui é chata, os caras podem só ficar se esquivando ou eles podem dar um RNG bacana e você conseguir matar eles, sabe? Aqui tem uma estratégia um pouco legal, aqui ó. Esse cara já não começou muito bem com a minha cara, já vamos meter um especial. Ah, mas você tá gastando toda a energia do Kamehameha, não seria útil? Sim, seria, mas saca só. Aqui tem uma semente dos deuses, é só pegar aqui e encher a energia de volta e a gente tá de boa. Ô, velho. Opa. Um pouco mais. Um pouco longe demais. Mas, enfim. Só posso só esperar um pouquinho mais. E pronto. Último inimiguinho. E a gente sai quem vai.
Okay. Não peguem essa vida. Ah, mas é vida, parece bom. Não, você tá... Primeiro de tudo que você pega 10... vida a cada 10 mil pontos. E segundo, essa parte é uma trap. Então não vale a pena. Tipo, vai aparecer um monte de mim que você vai... só vai perder tempo, tá ligado? Opa. Aqui a gente usa todo especial pra acabar com ele. Essa parte aqui, tipo, é bem RNG mesmo. A gente acaba tendo que interceptar esses morcegos, então... A gente acaba pegando essa vida mais pra estar no meio do caminho mesmo. Provavelmente é uma das poucas vidas que vale a pena pegar. As outras você tem que, tipo, correr um pouco mais atrás mesmo. Pode acontecer, tipo, dos inimigos ficarem, tipo, levando dano desses espinhos, porque inimigos levam dano desses espinhos. E, tipo, eles só ficam presos lá atrás, levando dano, você não consegue atacar eles, tá ligado? Eles ficam caindo. E se isso acontecer, você acaba só metendo um Hadouken nele, você acaba sendo meio chato isso aqui. Acabar pegando essa invisibilidade por conveniência. Só segue em frente. Aqui, ó. Aqui a gente chega nesse... inimigo caveira, a gente vai tentar... é, estender o combo maior possível pra poder... tipo, evitar que ele consiga... dá golpe se a gente tinha a gente perdendo tempo. Mas... nada fora da normalidade. Só acaba que é aquele cara um pouco chato que ele tem essa invencibilidade depois que ele ataca. Vem aqui, ó. Assim. Isso aí é uma... é uma característica que você... peguei a RNG bom ali. Bacana. Dependendo das situações, esses morcegos podem... é, aparecer em qualquer lugar, mais ou menos. Tipo... lá de trás, lá da frente. Então... aqui a gente chega no General Blue. E ele já fala. Mas enfim, cara. A maioria desses chefes acaba não sendo muito difícil, mas tipo, como a run já leva isso em consideração, você acaba. Essa parte aqui a gente tem que. Perder propositalmente. Nem se você ganhar, tipo, dá pra.
É, tipo, você ganha mesmo. Você tem que perder obrigatoriamente. E não tem que fazer. Ok. Tá o pai, tá o filho. Tá o pai, pai. Tá o filho, filho. Aqui a gente tem outro minigame. Que é basicamente a gente pegar o Corin. Peraí. O nome dele, né? É bem fácil de. Aí, ele começa, é bem fácil de fazer sacanagem também, então. Ó, cuzão. Ele fica só. Só pulando para os outros lugares, você acaba perdendo tempo. Ele é chato, ele é chato. Por isso tem. Até tem um cachorro. Aqui, ó. Aqui ele tá facilitando o meu trabalho. Mesma coisa que as outras fights, é. Só. Tem o cara pra trás e. Só tá com a minha maior. Agora, como a gente tá no terceiro nível do Kamehameha, isso que parece mais um Kamehameha, só falta ser azul. A gente acaba pegando um Looper Edge pra isso aí, daí o Kamehameha fica verdadeiramente pelo. Opa. Um pouco chatinho, mas também pega o tempo. Mandou ele morrer com a língua. É. Não foi o General White? Ah, aliás, essa fase aqui é um auto-scroller. Dá pra gente bater um papo. Como é que vai a vida? A gente tem que torcer que os inimigos vêm do canto superior direito, porque daí eles vêm mais próximo. Como não é o caso, a gente acabou perdendo um pouco de tempo. É, NX. Com certeza o Lourinho foi morto pelo Tau Papai. Faz tempo que eu vejo é o Dragon Ball clássico. É bem bacana. A gente ainda vai assistir na música. Ó, pai, pai. Isso tá vendo? Sim, são meio chatos assim, mas. Como se só mata eles uma lapada, não acaba sendo tanto problema. Agora a gente chega na parte da fase. Que é fácil fazer mesmo. Então. Tomar cuidado com os inimigos. Oh,
Segue em frente. Essa fase aqui, tipo, ela acaba sendo mais longa mesmo, não tem muito segredo. Então... acaba... vou pegar isso aqui só pra carregar o Kamen Rider agora. Foi muito cedo. Aqui. Aqui aparece aqueles mini subchefes do... do... da fase do General White. Do... da Amoeba. Eles acabam sendo um pouco mais fracos aqui, mas eles ainda, tipo... levam... tem bastante vida, sabe? Então... aqui tem um skip pra canal, ó. Ok. Consegui puxar. Não, não era pra ter feito isso. Não tem muito problema aqui, considerando que, tipo, a gente acaba recuperando o HP com uns inimigos que a gente já vê, sabe? Então... isso aqui é foda, cara. Essa arma especial com isso, tá ligado? Que parece. É mais ou menos tipo um. Um rehash de. Da maioria dos inimigos que a gente viu no resto do jogo. Então. Normalmente o Kamehameha deixa a gente mais lerdo, mas como a gente consegue ainda dar voadora, tipo, não tem tanto problema assim se movimentar carregando, sabe? Opa. Essa parte aqui é chata porque os inimigos podem ficar atrás da tela e você não consegue acertar eles. Mas não tem tanto problema assim, só ficar um pouco esperto. Aqui, aqui tem que tomar cuidado pra não soltar o trigger do, de uma sessão de inimigos. É, faria a gente perder tempo, pessoal, tendo um tempo bem chatinho. Tá de boa. Acabando aqui, a gente vai... umas partes essas. Peço desculpas. Esse chefe aqui não... é muito difícil, mas como alguém teve a brilhante ideia de colocar um buraco no meio da fase... ok. Aqui é mais uma fight mano a mano. Dessa vez com... então... não queria ter feito isso, porque eu queria ter carregado também na rama. Esse cara aqui é chato, porque... porque ele pode ficar pulando assim, é uma desgraça. Mas pelo menos ele já ele vai rápido, então. O Brock é fechado de boss que ele nunca ganha os caras, tá ligado? Mas. É.
Sempre que é mais pra você testar a sua extensão de combo no ar mesmo, porque você não consegue acertar ele no chão. Porque ele consegue interromper bastante. Mas cuidado pra não. Isso aqui não era no bem necessário, mas tudo bem, né? É que eu consegui repetir alguma bomba e consegui pegar um pouco mais de tal. E os velhos vão jogar. Quero uma ajuda. Como esse inimigo aqui é pequeno, tipo, você não consegue podendo brincar. Brincar tanto com ele assim, tipo, de ficar. Tipo, metendo ataques ou qualquer outras coisas que sejam fora do roteiro, tá ligado? Assim, por assim dizer. Então a gente acaba mais metendo a Duke na criança e. É. Ok. Essa característica a gente vai ter daqui a pouco também. Quer dizer, agora mais ou menos com o Kuririn também, que ele também é pequeno. É um pouco menos, mas tipo, ainda assim. Aqui, ó. Era, tipo, é uma série de ataques específicos que você faz para otimizar essa fight. Esse aqui não era um deles. Até bacana, tipo, no casual pegar esse. Pegar esse aqui pra jogar, só ficar metendo ataque no louco mesmo. Kuririn agora não vai mais nos incomodar até o final da run. É tipo, em certos inimigos, como tipo, eles são pequenos, você meter, em vez de você meter uma rasteira, tipo, agora seria. Acaba valendo mais a pena meter a cotovelada pra ela. Eu gostaria se você parasse um pouco só. Isso aqui, as batalhas aqui é bem bacana no anime. Pena que aqui a gente acaba tendo que só meter os paranóis pra fazer o negócio funcionar mesmo. Aqui então, é, tipo, a gente tem inimigo assim, sem que. Como esse cara aqui matou o Kuririn, a gente. Não, não era pra ter metido esse ataque. Ah. Eu tinha metido esse. Ah, então como ele matou o Kuririn, a gente só deu a salva nele. Só que como ele. O zapper dele acaba se explodindo com a gente. Aqui é outra fight que é obrigatória perder, não tem muito o que fazer. Você pode até tentar lutar contra essas luzes obrigatórias aí, só que tipo, no final ele, o jogo só te para e você tem que. Ficar levando ataque. Essa fase aqui é tipo um labirinto. Você tem mais é que memorizar o lugar certo. Muitas vezes você tem que ir contra o seu instinto de platformer.
É, normalmente pra frente, mas aqui às vezes ele subiu, né, pra um pouco pra trás. Aqui a gente vai encontrar um velho amigo nosso. Gente. Calma lá, Corinto. É, daqui a pouco a gente vai ter um receber um upgrade. Então não tem problema a gente gastar energia, tá ligado? É mais ou menos outra teste de inimigos que a gente enfrentou ao redor do jogo, mais alguns bosses, então. Pra frente. O cara fica ripando, pô. A gente só vai uma pra trás e pronto. O véi. Esse curirinho aqui é a mesma coisa que o outro, só que tipo, eu só tô pegando um padrão ruim. Meu PB, esse cara aqui também não foi muito bom assim. Nunca jogou o Zerber. Eu já joguei alguns RPG de GBA. Eles são bacanas assim, mas tipo, eu acho esse jogo aqui ainda melhor, tá ligado? Ah, não é muito bem interessante você, tipo, ficar pegando, né, tipo, agarrando os inimigos nesse jogo, porque, tipo, você acaba interrompendo o combo, então, acaba não valendo muito a pena. Speedrun de Budokai Tenkaichi 3? Deve ter, cara. No modo história. Você jogou aqui que eu, tipo, a primeira vez que eu peguei os. Eu pensei, tipo, esse aqui vai ser da hora de fazer speedrun, tá ligado? E realmente é, tá ligado? Por isso é até a pena que as pessoas não conheçam esse jogo aqui, porque é um jogo bem interessante, tá ligado? Passou uma vez na GTK. Aqui. Os inimigos são meio chatos, mas, tipo, dá pra. Véi, véi. Que tem invisibilidade. A gente aceita. Porque dá pra matar esse inimigo assim só numa lampada mesmo, então. Esse cara quer saber que, filho, é só eu ter ido pra frente. Todos os inimigos desse jogo, de vez em quando, não é.
velho. É que a última fight mano a mano também, que é o boss final. O tempo acaba quando no último hit desse. Do pico. Desse cara aqui. Até agora não. Caralho, pô. Design mudou demais. É que esse não é o pico que a gente conhece, tá ligado? Tipo, o pico que a gente conhece é. Ele vem de um ovo que esse cara solta. E esse ovo, tipo, luta contra o Goku no torneio de artes marciais, tá ligado? Tempo. 46 e 31. Bacana. Bom dia, bom dia, Padre Designer. E foi 46 e 31 aqui no. Eu não sei onde foi na. 46 e 36 lá na live. Tempo bacana. A WR desse jogo atual é 40 e 22, como eu já disse. Até tô tentando. Até tentei já fazer um pouco. Uma puxada pra isso aí, mas tipo. Valeu pelos GGs aí, galera. Tamo junto. E é isso, né? Tipo, ó, deixa eu ver. E o que acontece que eu já tenho que ir finalizando as coisas aqui, então. Valeu pra todo mundo que assistiu aí. Queria agradecer a Speedruns Brasil por estar organizando o evento, me dar essa oportunidade. Eu queria agradecer também, dar um shout-out aí pros rachadores, que é a comunidade que. Speedrun, que a gente tá crescendo, faz um parte eu, o Fixer, que tá aí na live, o LD, o Aero Master Quest, o Hudson, o Strife. E tipo, a maioria da galera lá corre Mega Man X, mas tipo, de vez em quando tem uns jogos bacanas, assim, que nem esse também. Daí acaba descontraindo um pouco então. Valeu aí pra galera lá me ajudar também. E valeu a comunidade. Acho que por agora é isso mesmo. Assim. E agora só os créditos mesmo. Não tem muito o que fazer. Mas brigadão aí, galera. Tamo junto. É nóis.